Oi, tudo bom? Vocês já estão vendo a fofurinha que está aqui? Sabe quem que é? Conhece a espécie? Tá nem se mexendo agora. Turma, eu vou pegar aqui pra vocês, mas ó, faz um favorzinho. No começo do vídeo, já aperta no joinha, já aperta no botãozinho do gostei, que ajuda muito. Se inscreva aí embaixo no canal, ative o sininho das notificações pra estar sempre recebendo vídeos novos. Compartilhe sempre que der os nossos vídeos, tá bom? Pra chegar em quanto mais alcance, melhor de pessoas. Pra gente estar podendo sempre trazer novas novidades pra vocês, tá bom? Então, bora acompanhar a fofurinha? Acho que o cabeçudo quer sair. Acho que esse cabeçudo tá querendo sair. Vamos pegar ele. Quem que é esse lindo? Quem que é esse lindo? Agora sim, fala oi. Tudo bom? Olha quem tá aqui comigo. Olha esse lindo que tá aqui. Esse maravilhoso. Esse perfeito. Vocês conhecem a espécie? Esse aqui é um Eclepis. Eclepis foratus, né? É um bebezão de Eclepis. O macho na espécie são todos verdes. A coloração que predomina é o verde. Já nas fêmeas, a coloração é vermelha. Vou estar colocando a fotinha para vocês verem. A fêmea nessa espécie é a mais, entre aspas, bonita, né? Porque normalmente, nos psitacídeos, o macho tende a ser mais bonito para ganhar a fêmea na natureza, né? Já no Eclepis, existe essa diferença onde a fêmea se torna mais bonita que o macho, em alguns olhares, claro, né? Não que você seja feio, tá? Você é lindo, maravilhoso, mas é que sua fêmea, ela se destaca de uma forma que, meu Deus. Então esse neném aqui tá passando alguns dias com a gente. Não, ele não é nosso. Esse é o Apolo do João. Tá passando uns diazinhos por aqui com a gente. Né, seu lindo? Eu já tô apaixonada, já falei pro João que vou raptar ele, que vou pegar ele pra mim. Porque ele é muito fofo. É um neném muito fofo. Ó, vou dar minhas opiniões sobre Eclepis, tá bom? O Eclepis é uma ave super pet. Eles tendem a ficar muito mansos e são muito apegados ao dono. Porém, vai algumas dicas assim para bebês. Os Eclepis, eles são muito, tipo, dominantes. Quando eles são filhotinhos, o macho, ele, querendo ou não, ele é mais rude, sabe? Ele é mais, como que eu diria? Ele impõe a potência dele, sabe? Se você colocar a mão ali na caixa, ele vai erguer, ele vai, tipo, meio querer atacar. Mas não que ele vai machucar você. É só pra ele mostrar que ele tá ali, que ele que manda. Então, assim, ele é mais bruto. Porém, depois vai ficar um amorzinho, vai ficar uma belezinha. A fêmea por si, na minha opinião, tá? Quando eles são bebês, eles são mais bonzinhos. Aí depois elas ficam mais rebeldes. Aí depois fica tudo igual, tanto macho como fêmea. Mas dando a minha relação em ninho, quando tira, começa a dar papinha, o macho, eu acho ele um pouquinho mais arredio, sabe? Mais querendo mostrar que ele tá ali. E aí ele avança. Mas assim, é jeito deles. É pra mostrar a propriedade deles, né? Eles que mandam ali. Então, assim, minha opinião, o macho é mais rude nessa parte quando é filhotinho e depois muda. Já a fêmea é um pouquinho mais dócil e depois fica mais chatinha, mas depois fica tudo normal. Ecletos têm, eles têm facilidade em falar, eles aprendem algumas palavras, sim, são bem apegados ao dono. Normalmente tende a escolher um só, porém tem vários casos que já adotou mais de uma pessoa, não é regra. Tem várias exceções, mas assim, normalmente os psitacídeos, querendo ou não, eles adotam uma pessoa, né? Exclusivamente, um vai ser fielmente o parceiro. Mas assim, vai aceitar outras pessoas, normal. Mas assim, depende muito do convívio que você faz com ele, dos manejos, das pessoas que pegam, do tempo, contato que você tem diário com a ave. Quanto mais atenção você conseguir dar, mais uma ave pet, uma ave mansa, uma ave dócil você vai ter. Então assim, pegue todo dia, dê papa, dê atenção.
Os ecletos, eu recomendo que você ou compre na papinha, ou você pode comprar fora. Porém, o criador tem que ter tratado na papinha e ter dado muita, muita, muita atenção. Porque a personalidade desses bichinhos aqui são bem fortes. Então, assim, o criador tem que ter mimado muito pra essa pessoinha ficar bem fofa. Pra essa pessoinha ficar bem mansinha. Né, Xandinho? Eu não sei a idade dele certinho, eu vou confirmar. E se eu souber, eu coloco aí do lado em vídeo. Mas eu acho que ele deve estar com o quê? Com uns 50 dias por aí? Não sei. Ele ainda tem o biquinho bem preto, que é de filhotes. Não sei se vocês sabem, se vocês lembram, quer dizer, nos agapornis também. É, bastante aves filhotes tende a ter essa diferença de um filhote para um adulto, né? Então o Ecletus, quando ele é bebezinho, ele ainda tem o biquinho preto. Esse charme. Né, Apolo? Você tá quase dormindo aí na minha mão, né? Ih, quentou o cabelo no olho. E eu fico aqui toda boba, toda apaixonada. Eu vou tentar levar ele mais pertinho de vocês, pra vocês verem mais de perto a corzinha dele. Eu queria que vocês vissem embaixo do peito dele, aqui, ó. É bem vermelho. Olha que lindo. Tem vermelho, tem azul, tem verde. Né, Paulo? Sabe, eu adoro que fazem calinho aqui. Eu adoro que minha mamãe... Eu sou mamãe dele, tá? Por enquanto. Não deixa de ser, né? Posso falar que você é meu filho, por enquanto? Você não vai ficar bravo? Isso é lindo. Isso é lindo. Eu amo... Ficar coçando embaixo de asas de aves. Eu sou apaixonada, gente. É tão gostoso, tão quentinho, tão molinho. E olha essa carinha dele. Como que aguenta essa carinha? Como que aguenta, Paulo? Como que aguenta? Gente, ele tá comendo, em média, uns 30, 35 ml por refeição. O que que eu vou fazer? Esse vídeo eu queria mostrar pra vocês um bebezinho de Ecletus, porque ainda não tinha vídeo aqui no canal, né? Então, uma novidade aqui pro canal. Eu sempre gosto de estar trazendo novidades pra vocês. Então, não tinha bebezinho de Ecletus, consegui trazer bebezinho de Ecletus. E o que que eu vou fazer? Eu sei que vocês vão querer ver o da papinha. Correto? Comente aí se vocês vão querer. Mas eu tenho certeza que vocês vão querer. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou filmar dando um papinho pra esse lindo. E no vídeo seguinte a esse, depois de amanhã, vocês voltem aqui. Que a gente vai filmar alimentando o Apolo. Ele tá comendo na colherzinha. Média de 30, 35 ml por refeição. E come na colherzinha. Adora mamar. Mama, que é uma beleza. Minha pobre. Não é? Enche o lindo. Enche o lindioso. Seu maravilhoso. É. Tá com fome já, ó. Já tá com fome. Pai, eu tô com fome. E, gente, uma curiosidade deles. O bico deles tem uma força absurda. Absurda. É muito, muito forte. Pra um tamanhozinho desse de gente, é muito forte. Também, né? Olha o tamanho do bico. Olha o tamanho do bico da pachorrinha. Olha o tamanho do bico da fofurinha. Não é mesmo? Não é? Oi, seu lindo. Como que você tá? Tá tudo bom por aí? Você tá bem? Você podia esticar a zona aí pro pessoal ver você. Como você é lindo por baixo, por cima, por dentro, para todos os lados, onde te olharem, você é lindo, maravilhoso. Olha como é manhoso a pessoa. Já deitou? Falou, já deitei. Já tô deitado. Já tô deitado. Só tô esperando minha papinha. Minha mãe precisa dar minha papinha. Né, ô? Olha o rabinho dele também. Cheio das cores. Anda aí pro pessoal ver. Anda. Anda.
Anda, seu lindo. Ele adora vir e se aconchegar em mim. Adora. Você vai fazer cocô em vídeo? Não? Então tá bom, achei que você ia fazer cocô em vídeo. Eu achei que você ia fazer um cocôzinho, mas não vai não, né? Seu lindo. E eu fico aqui brincando com ele, ele vai se aconchegando, vai querendo entrar aqui em mim, ficando no meu peito. Vai, faz cocô. Fazendo um drama aí, rebolando aí. Faz, pode fazer. Não, vai subir em mim, né? Apolo. Faz cocô, pode fazer. Fez? Você vai me atacar? Você vai me atacar, então? Você vai me atacar? Seu lindo. Você fez cocô? Deixa eu ver se você fez cocô. Deixa eu ver, vai pra lá. Deixa eu ver se você fez cocô. Vai pra lá. Vai, vou mandando. Vai. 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 Pra lá, pra lá. Pra lá. Pra lá. Pra lá. Fez? Deixa eu ver se fez cocô. Fez cocô! Ai, ai, fez cocô! Ah, eu fiz cocô! Ah, eu fiz cocô! Ah, fiz cocô, fiz cocô, fiz cocô, fiz cocô! Turma, mas então foi isso. Deixa eu encerrar o vídeo com esse lindo, com esse maravilhoso, com esse gostoso, porque ele já tá com fome. Então amanhã, amanhã não, depois de amanhã vocês voltem aqui, que vai ter vídeo com ele, dando papinha pra essa fofurinha, que não quer aparecer, fala, já me expus demais nessa câmera, gente. Eu já me expus demais, eu não quero mais me mostrar. Ele falou que agora só volta se vocês deixarem muito like e compartilhar bastante esse vídeo. Olha esse rabinho. Olha esse rabinho. Né, Apolo? Fala tchau aí. Fala tchau, Apolo. Então foi isso, turma. Tchau, tchau. E não esquece de voltar aqui depois de amanhã pra ver o Apolo comendo papinha. Tá bom? Então foi esse o vídeo do Ecletus. Espero que vocês tenham curtido. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. E até depois de amanhã.